Oi, meus amigos e minhas amigas, aqui é a Cisão. Muita gente está me perguntando como eu ganhei o disco de ouro. Fui contemplado com um disco de ouro. Pelo seguinte, eu baseado nas notas musicais da Quinta Sinfonia de Beethoven, que é marcada, é armada em 7 notas musicais. O forró também é 7 notas musicais. E o povo criticava muito naquela época que forró era coisa de gente besta, coisa de mané, coisa do bobo da corte, vamos dizer assim. Então eu fiz essa música e essa música estourou. Eu botei guitarra eletrônica fazendo a puxada de rock, contrabaixo eletrônico, bateria eletrônica, botei sanfona, botei zabum, botei triângulo normal, botei cuíca e fiz essa música bem recheada e bem caprichada para mostrar ao povo que o forró também é música que pode entrar em qualquer repartição, em qualquer parte do mundo. Então, com isso aí, eu ganhei o disco de ouro, porque vendi 300 mil cópias, que daquela época, para vender, quando vendia 50 mil, já era um rei de verdade, e eu vendi 300 mil cópias. O sinal, na região norte, foi primeiríssimo lugar, 90 dias. E ganhei também, lançar um clipe pelo Fantástico. E ganhei o título de Rei do Forró pela TV Paraíba, num festival que houve lá na Paraíba. Então, o disco de ouro eu recebi com essa música. É pau na caixa, é pau no fole, pau nas coisas e pau no louro. Hoje aqui nesse forró, nós vamos furar o couro. Todos da Zabumba. Vamos embora, minha gente!